tem a questão do coronavírus também, que, no meu entender, está sendo superdimensionado o poder destruidor desse vírus. Entender, muito mais fantasia a questão do coronavírus, que não é isso tudo que a grande mídia propaga pelo mundo todo. Eu acho que não vai chegar a esse ponto, até porque o brasileiro tem que ser estudado, ele não pega nada, tem o cara pulando em esgoto ali, sai, mergulha, tá certo? E não acontece nada com ele. Não vai... Lamento, quer que faça o quê? Eu sou Messias, mas não faço milagre. Lamentamos as mortes, a vida continua, tá? E pedimos a Deus que abençoe o nosso Brasil, abençoe o mundo, que afinal de contas nós somos filhos dele.